Passamos então ao quarto painel de hoje com o tema Fraudes eletrônicas e novas formas de ataques. Quais as ameaças mais comuns utilizadas hoje e como se prevenir? Para apresentar o tema, convidamos o System Engineer Manager da Intel Security, Bruno Zani. Olá, boa tarde a todos. Agradeço a presença de todos, a possibilidade de falar com vocês um pouquinho sobre esse tema bastante atual, né? Acaba participando bastante do nosso dia a dia, principalmente do meu, mas eu acredito que o de vocês também. O mercado de varejo é um mercado que ele é um alvo comum de ameaça, ele é um alvo que os hackers e crackers estão mirando o tempo todo para conseguir extrair dados, fazer ataque, causar indisponibilidade. Então é um pouquinho disso que eu vou falar rapidamente aqui antes do nosso painel, tá? Eu começo trazendo alguns números para vocês, tá, pessoal? Números de ameaça mesmo. Cybercriminosos já estão ganhando mais dinheiro do que a 28ª economia do mundo. Esse é um número que, a primeira vez que eu vi ele, minha primeira reação foi que legal, né? A gente foi perguntar para o cybercriminoso quanto que ele está ganhando, para saber se está trazendo bastante lucro, né? Mais ou menos igual aqueles números de tráfico de drogas, né? O traficante ganha tanto de dinheiro, legal que ele declara no imposto de renda, né? Mas aqui, na verdade, a gente levantou números de perdas de dados declaradas, tá? Ah, a propósito, a 28ª economia do mundo é a África do Sul, tá, pessoal? E perdas de dados declaradas já somam um número maior do que o PIB da África do Sul, tá? E prestem atenção no que eu disse na palavra declaradas, tá? Isso é o que está público. Existem vários países que não têm leis que forçam a publicação de uma perda de dados de cliente. Seja um número de cartão de crédito, um número de cadastro, um CPF, dados de cliente, seja do varejo ou de outros mercados, nem sempre esses números são divulgados. Mas com os que são divulgados, a gente chega nesse número bastante alarmante, né? E alguns outros números, né? Eu estava brincando agora com a Graça, que eu vou fazer o papel do terrorista, né? De falar de ameaça, de como que o mundo das ameaças está hoje, mas realmente a coisa tem piorado bastante, tá, pessoal? Diferente do passado, quando a gente via muito malware que acabava infectando muita máquina, né, se vocês lembrarem aí num passado não tão distante de Conficker, Circan, Ninda, que todos foram vírus que infectaram milhões de máquinas no mundo, a ameaça, ela, hoje em dia, ela não segue mais essa tendência. A tendência mudou um pouquinho, né? A ameaça, ela é mais pontual, ela é mais direcionada e ela tende a ficar um pouquinho mais em silêncio do que no passado. Porém, o número aumenta demais, tá? Se a gente olhar esse número aqui, ele é bastante alarmante, né? 387 novas ameaças por minuto, ou mais de 6 por segundo. Tá? Esses números, eles vêm do nosso laboratório de análise, que é o McAfee Labs. E eles mostram que a gente tem que mudar a maneira de pensar um pouquinho em segurança, tá? Até hoje, e vocês já devem ter escutado isso algumas vezes, o antivírus ele não serve mais para muita coisa, né? O antivírus virou commodity. Eu ainda discordo que tenha virado commodity, mas ele realmente vem perdendo sua importância, principalmente como ferramenta standalone, como ferramenta única de segurança. Se a gente pensar nesses vírus anteriores que eu comentei, todos eles eram facilmente detectáveis por um antivírus, apesar de eles usarem vulnerabilidades e outras coisas. Mas hoje, a gente precisa mudar um pouco a maneira como a gente vem fazendo segurança. E com isso, a gente, como empresa de segurança, a Intel Security, a antiga McAfee, a gente também tem mudado um pouco e quebrado paradigmas de como a gente vinha pensando em segurança corporativa, que se aplica ao mundo de vocês de varejo. Alguns outros números que eu queria chamar a atenção aqui, malware móvel, tá? Malware em dispositivo móvel. Esse é o vetor que mais cresce. Em mais ou menos 3 anos, 4 anos de vida do malware móvel, né, vamos dizer assim, desde que a gente viu o primeiro, a gente já passa de 20 milhões de exemplos.
Tá? Então, é um número bastante grande que cresce muito porque o usuário está migrando para a mobilidade. Né? E é algo que a gente deve tocar aqui também. Isso afeta muito o varejo. Porque o canal de venda também tem mudado. E com o canal de venda mudando, o ataque também tem que mudar o vetor. Tá? Consequentemente, a proteção também, tá, pessoal? URL suspeitas. Esse é um outro vetor que cresceu muito nos últimos anos. Os vírus, há 5, 6 anos atrás, eles vinham quase que exclusivamente por e-mail. Né? Depois a gente começou a ver alguns vírus vindo por pendrive, né? Ameaças vindo por pendrive, mas a internet evoluiu muito. Né? A internet, a web 2.0, ela é interativa. Né? A gente faz compra na internet, a gente posta informação na internet, a gente trafega com muito mais velocidade do que a gente fazia no passado. E isso fez com que as ameaças também migrassem para a internet. 16 milhões de novas URLs suspeitas só no quarto trimestre do ano passado. Tá? Então, a internet é um lugar inóspito e a gente ainda está fazendo um trabalho de convencer o usuário que ele tem que navegar com algum cuidado em lugares que ele não conhece. Né? E isso vai acabar sendo aplicado ao varejo também. Né? A gente discutiu agora há pouco que ainda existe uma barreira para o usuário final dele fazer uma compra online em vários casos. Né? A segurança ainda é um impeditivo em alguns casos. E se a gente conseguir entregar uma experiência legal, uma experiência interativa e ao mesmo tempo segura, vai ser ganha-ganha. Né? Os dois lados vão sair felizes. Aqui eu trago um exemplo de casa inteligente, mas o que eu quero falar aqui é da tal internet das coisas. Vocês já devem ter escutado disso hoje. A internet das coisas muda muito do nosso dia a dia, né? Muda a maneira que a gente faz negócio, muda a maneira que a gente faz compra, muda a maneira que a gente se diverte, né? E tudo isso tá disponível para ataque, né? Vamos dizer assim. Se vocês olharem e vasculharem sites de internet, já existe muita prova de conceito em cima de dispositivos de internet das coisas, tá? E aí aqui, redes locais domésticas, a integridade dos dados, né? Hoje, a classificação de contexto, né, é muito grande, tem muito dado de usuário, muito. Dispositivo vestível, smartphone, TVs inteligentes, geladeiras inteligentes, tudo isso em algum momento tem um cadastro. E esse cadastro está circulando o tempo todo por todos os locais da internet. Tá? Então, entretenimento, tudo isso que está ligado à internet das coisas, que é o que é mais próximo da gente hoje em dia. Né? A gente ainda não está... O dispositivo vestível ainda não é uma grande realidade para todo mundo. Né? Os outros dispositivos interativos ainda não estão na mão do consumidor final, mas a gente acredita, como Intel, que isso vai acontecer muito rapidamente. A Intel é um grande habilitador da internet das coisas. E a gente não fala de internet das coisas sem falar de segurança. Tá? Diferente da internet convencional, diferente até da mobilidade, o que a gente está tentando fazer com a internet das coisas é que ela cresça junto com segurança. Ela cresce e a segurança acompanha. Não depois a gente tenha que plugar a segurança como a gente está fazendo hoje com a internet convencional, com a segurança convencional. Tá? Hoje a gente já viu ataque de prova de conceito para carro inteligente, para babá eletrônica, não sei se vocês já viram. Tem um vídeo relativamente famoso no YouTube, que o cara ataca uma babá eletrônica e ele começa a fazer uma voz grossa, assim, assustar o bebê do outro lado. É assustador só de assistir, porque a gente fica imaginando aquilo ali acontecendo com nossos filhos ou com próximos, e isso passa um pouco até do que a gente está acostumado do ataque. Né? Cloud e virtualização são tendências em todo o mercado, não só o mercado de varejo. E a gente também tem pensado em segurança um pouquinho diferente para esse mundo. Tá? O perímetro expandiu. Né? Aquilo que a gente conhecia como perímetro no passado, que acabava num roteador ali dentro da empresa, ou num firewall dentro da empresa, foi para a nuvem. E aí, voltando na história do antivírus, né? Que o antivírus virou commodity. Legal. O antivírus nasceu numa época que uma estação de trabalho corporativa era um desktop. O usuário tinha um notebook, ou no máximo... Tinha um desktop, ou no máximo um notebook, e ali ele acessava a internet, ele via e-mail e estava limitado aquilo ali. Hoje uma estação de trabalho é um desktop, um laptop, um smartphone, um tablet, uma conta no Dropbox com 5 GB gratuito, uma conta no iCloud com mais gigas gratuitos.
E tudo isso faz com que a informação flua muito mais rápido, né? E isso aqui, pessoal, aqui está um dos primeiros quebras de paradigma em segurança. Fazer segurança negando recurso é muito mais fácil. Muito mais fácil. Se a gente simplesmente dizer, legal, ninguém acessa nada disso dentro da empresa, eu estou mais seguro, sem dúvida eu estou. Porém, eu não estou habilitando a mobilidade. Eu não estou melhorando a produtividade. Então, um dos desafios da gente como empresa de segurança é conseguir entregar o mesmo nível de segurança disponibilizando recursos. Tá? Dando acesso parcial, monitorando, olhando a nuvem e fazendo algumas alternativas que a gente vai discutir um pouquinho mais aqui. E aqui falando de casos de insucesso, né? Recentes, que vocês devem ter escutado falar, por isso até que eu trago aqui, a gente não iria discutir casos que não são públicos. E o primeiro deles é o caso da Home Depot nos Estados Unidos, que é uma rede varejista de móveis, né? E isso, eles acabaram perdendo bastante registro de cartão de crédito, né? 56 milhões de perdas de número de cartão de crédito. É a maior perda do varejo registrada até hoje, pelo menos registrada, né? É maior do que a Target. Vocês devem ter escutado falar da Target, que já tem um tempinho, mas já faz uns 2 anos. A Target perdeu 70 milhões de registros de clientes, mais 40 milhões de números de cartão de crédito. Foi menos do que a Home Depot. Tá? Se pensar em 56 milhões de registros de cartão de crédito, é mais do que 1/5 da população americana. É muita coisa. Tá? E a partir de um ataque num posto de venda, num POS, né? Num point of sale. Um ataque em uma loja que conseguiu ter acesso ao banco de dados inteiro de cartão de crédito. Tá? E isso é ameaça avançada. Tá, pessoal? Isso aqui não é uma ameaça que simplesmente o cara foi lá, mandou um vírus por e-mail, por um pendrive, conectou lá e infectou todo mundo. Existe um estudo por trás disso, do cara que vai atacar e causar um prejuízo desse. Ele sabe onde está a vulnerabilidade, quais são as contramedidas de segurança. Né? E aqui entra um outro paradigma, né? Tanto a Home Depot, quanto a Target, quanto o meu próximo exemplo aqui, que é a Sony, a gente sabe que não faltou investimento em tecnologia aqui. Tá? Todas as tecnologias possíveis de segurança é provável que estavam presentes nessas empresas. Tá? Então, a história da proteção de camadas, que vocês escutam há bastante tempo, né? A gente fala há bastante tempo, ela não foi suficiente para parar essas ameaças. E é por isso que eu digo que a gente tem que pensar um pouquinho diferente. Tá? Conseguir ser mais proativo, que é algo que a gente está tentando há muito tempo, né? Parece até meio clichê. Né? O cara está falando de proatividade faz 10 anos e não é proativo ainda. Tá? Mas aí que a gente está mudando um pouquinho o método de pensar. A Sony, no ano passado, novamente, né? Depois de grande prejuízo com o Anonymous em 2011, 2012, a Sony sofreu um ataque bastante grande, né, em novembro do ano passado, onde vazou o filme A Entrevista, né, que era uma sátira, assim, eu não sei quem já teve a chance de ver o filme, eu já vi, assim, não tem nada demais, mas em algum momento foi considerado como uma ofensa para hackers norte-coreanos que roubaram 47 mil números de Social Security ID, né, o CPF americano, com cartão de crédito, com passaporte, mais de 100 tera de dados roubados. Eu não sei quem acompanhou o caso, mas eles divulgaram e-mails, tipo da Angelina Jolie falando mal do chefe. Uns negócios assim bem absurdos, mas que aqui o dano à imagem é imenso. E o dano à imagem é pouco mensurável. Né? A gente não consegue saber o tamanho do dano à imagem. E isso são também ameaças avançadas. Ameaças que sabem que vai ter um firewall, que vai ter um IPS, que vai ter um antivírus. E mesmo assim, ele passa por todas essas camadas para conseguir se filtrar dados desse jeito, tá, pessoal? Outra coisa que tem afetado e tem mudado o mundo de ameaça, tá, pessoal? Ameaça como commodity, né? A ferramenta está disponível, tá? Ferramentas sofisticadas são compradas na internet. Tá? Eu não sei quantos de vocês já teve a chance de navegar na tal da Deep Web, ou na internet profunda. Lá tem kits de malware. Kit de malware sem customização, kit de malware customizado. Cada um custa um pouquinho em Bitcoin. Tá? Então, a ameaça mais avançada está mais disponível do que no passado. Né? Antes, as ameaças elas eram muito limitadas. Né?
um script kid, né, que é o que a gente conhecia no passado, um moleque que ficava programando em casa, ele conseguia, no máximo, explorar uma vulnerabilidade num site, postar a foto dele e acabou, e ficar famoso. Né? Hoje não, hoje tem, eles têm acesso a muito mais coisas do que tinha no passado. Tá? E falando aqui dos mercados mais atacados, né, pessoal, olha quem aparece aqui. 5 mercados mais atacados. Retail aparece aqui também. Tá? Esse número é global, tá, pessoal. A gente, infelizmente, não tem uma estatística nacional. Eu desconfio que o nacional, isso aqui troca um pouquinho. Finança e manufatura trocam um pouco de lugar. Eu acho que finanças, o ataque financeiro no Brasil, ele é muito avançado e ele acontece muito. Tá? Porém, os demais, eu acho que a gente está na mesma média. Falando um pouquinho desses passos, né, do ataque avançado, então, como eu disse, não é mais simplesmente mandar um vírus e torcer para que tenha sorte de conseguir chegar numa máquina que ele tem como alvo. Né? Tem todo esse supply chain do ataque aqui, né? Tem toda essa cadeia antes de conseguir chegar até o alvo. Então, ele vai fazer ataque de reconhecimento, ele vai ter alguma estratégia para conseguir entregar o malware onde ele quer. Isso pode passar por engenharia social, com ligação telefônica, com papo presencial e várias outras coisas aqui. Pensando em segurança corporativa como um todo e também no volume, também no cenário de varejo, pessoal, o ataque ele é mais sofisticado, em maior volume, né? E os desafios dentro da empresa é que alguns processos eles não estão bem estruturados. Então, a remediação é difícil de acontecer, né? Os vetores aumentaram demais. É muito difícil para um gestor de TI implementar mobilidade com segurança. Tá? Imaginem para a gente, pessoal, como fabricante, legal, você tem que fazer um software para cuidar de mobilidade. Quantas plataformas móveis existem? A gente está falando de Android com 50 sabores, iOS em pelo menos 4 ou 5 versões atuais, Windows Phone, que cada... E aí, assim, aparelhos diferentes, conexões diferentes, não é fácil de fazer segurança em cima disso. Então, os desafios aumentaram bastante. E aí é que eu trago uma frase famosa, né, que insanidade é fazer a mesma coisa e esperar resultado diferente. Tá? Então, é isso que a gente está mudando. A gente não está entregando segurança como a gente fazia 5 anos atrás. Tá? A gente quer esquecer um pouco os silos de segurança, né, ou as camadas de segurança. Elas vão continuar existindo, porém, a nossa ideia é que elas funcionem como uma coisa só. Tá? O workflow de segurança tem que ser uma coisa só. E se vocês olharem para o mercado de TI, principalmente, isso já aconteceu em TI. Antigamente, a gente não tinha um sistema para controlar estoque, outro sistema para controlar vendas, outro para controlar compras, outro para controlar X, Y, Z. Em algum momento, a gente começou a unificar tudo isso. Né? E é mais ou menos isso que a gente está fazendo em segurança. Tá? A gente tem uma camada de troca de informação, que a gente chama de Data Exchange Layer, onde eu consigo compartilhar alertas. A ideia principal é essa. Vamos pensar no caso da Home Depot, por exemplo. Se eu tenho um alerta detectado num ponto de vendas, que muitas vezes esse alerta pode ter acontecido, só que o monitoramento não foi efetivo, são muitos alertas por dia, né? Ferramentas desconexas que geram 100, 200 mil alertas por dia. Que time de segurança consegue mitigar 200 mil alertas por dia, pessoal? É muito difícil. Tá, então, a ideia aqui é que a gente compartilhe alertas entre diferentes ferramentas. Né? Então, aqui, no exemplo que eu trago, um malware que chegou numa estação e foi emulado numa ferramenta de sandboxing, por exemplo, né, de emulação de malware, uma vez que ele foi detectado, eu não vou ter a detecção isolada na estação. Eu vou ter a detecção compartilhada nessa camada aqui. Tá? E uma vez que ela está compartilhada, outras contramedidas de segurança podem tomar vantagem dela. Então, esse mesmo malware que chegou aqui, tá? Se em algum momento ele vier por internet, ele vier por e-mail, ele vier pelo proxy, eu já vou saber que aquilo é um malware e que pode ser customizado para a minha empresa. E muitas vezes eu vou isolar o paciente zero. Muitas vezes eu vou conseguir isolar a primeira infecção. Mas mesmo que eu não consiga isolar a primeira infecção, eu diminuo muito a ação desse malware. Eu começo a detectar mais rapidamente e começo a responder ao incidente mais rapidamente do que antes. Tá? Então, é mais ou menos por aí, de forma bem resumida, tá, pessoal? Se vocês precisarem de mais detalhes, a gente está aqui
disponível. Se quiserem passar ali no nosso stand, tem um brinde para vocês ali também. A gente bate um papo um pouco mais profundo, com mais detalhes. Agradeço a atenção de todos e a gente entra agora no painel. Obrigado, Bruno Zani, pela apresentação. Eu solicitei ao Bruno que permanecesse aqui no palco, porque nós vamos entrar já no debate. Convidamos a mediadora do painel, Graça Sermu. E para compor este painel, CEO da Almeida Cardoso Advogados e coordenador do Grupo de Direito Digital da Fiesp, Coriolano Camargo. Gestor de TI e Segurança da Informação, Vitor Sena. E o CIO da Davos Supermercados, William Rocha. Palavra com a moderadora, Graça Sermu. Eu solicitei ao Bruno que trouxesse aí esse cenário, né? E com isso, o Bruno, obedientemente, trouxe um cenário que a gente acompanha bastante e de perto, né? A Conteúdo Editorial hoje desenvolve também um conteúdo especializado em segurança da informação e a gente, a cada TI Varejo, a gente vem trazendo esse tema e o que a gente percebe é um interesse grande, não só dos especialistas de segurança, mas de todos envolvidos com tecnologia e com negócios, em acompanhar. Ontem, eu estava fazendo uma revisão dos temas do painel, até comentei isso no nosso esquenta, ali na reunião, que eu pensei, eu vou trazer de novo a questão do quanto o e-commerce evolui ou não em função da segurança, será que ainda faz sentido? E aí eu fui fazer uma pesquisa e levantar algumas informações sobre isso. Me deparei com alguns dados que ainda relacionam o crescimento ou a provável evolução maior do e-commerce no Brasil com o temor de alguns usuários em executar, em finalizar uma compra pela internet. Então, ele pesquisa pela internet, ele eventualmente decide pelo produto na internet, às vezes ele até compra, mas em muitos casos ele acaba visitando a loja física e efetuando a compra na loja física. E essa pesquisa mostra que, na verdade, esse ciclo ainda é muito comum e que provavelmente um dos aspectos que leva ainda o cliente a fechar, a preferir, a optar por fechar o negócio na loja física, seja o temor de concluir essa operação na internet. Então, volto para vocês. Vou lá para a ponta com o Vitor. Vitor, você vivenciou o dia a dia da questão da segurança da informação no e-commerce arrojado. O quanto você acha que a questão segurança é ainda um impeditivo para um cliente fechar um negócio num site eletrônico? Realmente, isso é uma preocupação do varejo em geral para vendas no canal internet, né? E você até repara que tem uma característica de comportamento interessante em relação a isso, né? Geralmente, a pessoa, às vezes, faz a compra regular na internet com itens de ticket médio-baixo, mas quando o valor aumenta, ela já não tem tanta segurança, tá? Por outro lado, isso é uma característica de um segmento do seu negócio, dos seus clientes, né? Aquele cara que é mais antenado, que tem essa preocupação, né? Eu mesmo, por ser da área, alguns sites eu só fico tentado a fazer a compra pela internet, mas por causa de algumas características do site eu fico receoso e acabo não concluindo a compra. Mas por outro lado, tem uma grande parcela dos consumidores que abstrai essas questões, né? E se expõe a riscos e faz a compra independente do site apresentar algumas características que são básicas de segurança. Então tem esses dois lados. Mas realmente é uma barreira a ser transpassada e não com falta de razão. Ainda existe muita insegurança por parte de alguns portais e até existe um crescimento da questão de cybercrime, fraudes na internet que dão subsídio para a pessoa ter esse temor de comprar pela internet. E você acredita, Vitor, que
Existe um perfil hoje, né, de comprador online que se preocupa menos com isso e finaliza a compra, e existe um outro perfil que é um pouco mais, como você falou, cuidadoso nesse sentido. Daria para traçar algum perfil? Será que o... Inevitavelmente a gente pensa no jovem, né, no mais impetuoso e tal, mas você acha que existe um perfil? Não tem. Existem vários perfis hoje de comprador na internet. Hoje, uma coisa que... um item que motiva muito a pessoa a comprar pela internet é o preço, né? Então, você tem uma grande fatia do seu mercado que usa a internet para comprar um produto mais barato. Às vezes, uma pessoa de uma cidade que não é uma metrópole, do interior, ele tem acesso a um e-commerce que consegue ser muito mais competitivo que a loja que está local na região dele, e ele vai fazer por esse canal por conta de uma motivação financeira, né? Geralmente, essas pessoas têm baixa renda e pouca instrução, pouco acesso à informação. Tá? E esse é o principal público dos fraudadores, né? Uhum. Você vê muita fraude acontecer, ou, vamos dizer assim, a maioria das fraudes, eu acho que isso é geral para todos os e-commerces, elas ou partem ou têm o foco em cidades do Nordeste e Norte do Brasil, né? Isso incide menos em populações que têm um grau de instrução maior, né? Ou que tem uma percentagem, não dizendo que não há grau de instrução nessas regiões, mas que tem uma percentagem maior de público que tem acesso à informação, acesso à mídia que consegue estudar e avaliar esses casos. Ok. William, o que você pode contribuir nesse sentido? A experiência de vocês em relação a e-commerce, teve essa preocupação, tem essa preocupação? Como é que você está acompanhando hoje isso? E o quanto você acha que isso é impactante no processo de implementação de uma solução de e-commerce? Bom, primeiramente, boa tarde. Deixa eu dar um depoimento primeiro do lado pessoal, né? Em casa, eu compro com muita restrição, tenho paranoia, olho se o antivírus está atualizado, se o firewall está ativo, para depois entrar e começar uma transação online. Mas eu evito bastante. Minha esposa não faz, de jeito nenhum. E ela começou na área de tecnologia, depois foi para advocacia, para a área jurídica, mas ela não faz de jeito nenhum. Nós começamos com uma iniciativa, né, na parte de comércio eletrônico, bem discreta, foi uma coisa mais restrita, foi uma opção de negócio. A gente tem uma característica muito regional, é Grande São Paulo, mais focado em Zona Leste, e a gente abriu o Davo Elétrico, começou a operação bem discreta, resolvemos não divulgar, e por uma opção própria de linha de negócio, a gente optou em suspender a operação. Então, até porque nós estávamos abrindo outras linhas de negócio, como shopping, farmácia, postos, e nós suspendemos. Mas foi uma experiência assim. A gente viu que, além de toda a complexidade da operação, a preocupação com segurança seria muito grande também. A gente teria que realmente ter ações dedicadas, pessoal dedicado, e há um temor grande mesmo, porque nós também temos cartão, né? A gente tem um private label, a gente tem mais de 500 mil de clientes cadastrados, e a preocupação também em cuidar dessas informações, né, segurar, e era muito grande. Então, no momento, o Davo não abriu mais essa linha de negócio e está suspenso. No futuro, com certeza, a gente vai retomar. E a questão da segurança foi, claro, não há um motivo, como você falou, foi uma questão estratégica de negócio. Não. Mas a questão da segurança foi avaliada aí como uma questão crítica, né? Foi avaliada como uma questão crítica, e que teria que ter uma atenção muito especial, né? Seria um item muito importante. Bruno, você, pelo que você acompanha, você acha que a questão da segurança, quando um e-commerce é lançado, implementado, ela é levada em conta lá no início do processo, quando as empresas estão pensando no negócio e-commerce, ou, como quase acontece na maioria dos casos, a segurança vem depois, a preocupação vem depois, e o quanto, né, isso pode comprometer um projeto de e-commerce?
Nos e-commerces mais novos, eu vejo que a preocupação tem nascido junto com a necessidade. A segurança, normalmente, tem sido olhada logo no começo e a gente tem trabalhado desde a montagem do site. No mercado mais convencional, que muitas vezes acaba afetando bastante o mercado de varejo, a gente tem entrado no, na crise. Aprende pela dor. Exato. Algo que é muito latente no mundo de e-commerce, principalmente, é a ação e a velocidade que você consegue ter essa ação em um ataque. Porque normalmente a fraude é recorrente. Ninguém vai montar uma estrutura de fraude para fazer uma fraude de R$50. Entendeu? R$50 não vai afetar ninguém do outro lado também do e-commerce. O problema é que não é uma de R$50, são milhares de R$50. E quanto mais tempo você demora para detectar, mais dinheiro você vai perder. Né? Existem várias iniciativas, não só no mundo varejo, mas no mundo financeiro também, por causa do internet banking, onde, inclusive, a segurança do usuário pode ser subsidiada pelo fornecedor. Tipo, é mais vantajoso eu garantir que ele está seguro do que eu correr o risco dele sofrer uma fraude e eu, posteriormente, vou ter que pagar essa fraude. Eu digo como e-commerce. Então, os focos eles passam muito por isso. E aí, o problema do contato com o consumidor final é que é mais difícil a gente conseguir mapear e conseguir ter rastreabilidade dele se eu não tiver nada instalado na máquina dele. Uhum. Entendeu? Eu muitas vezes consigo fazer algo do lado do e-commerce, mas eu tenho uma ação limitada se eu não tenho nada lá do outro lado. Por isso que hoje já surgem soluções onde você consegue compartilhar informação e começar a criar perfil de usuário. Ah, esse cara aqui ele faz normalmente esse tipo de compra e ele comprou sempre itens de baixo valor. De repente ele está fazendo uma compra de um item que foge muito do perfil dele e a gente já participou de projetos onde existem áreas de monitoramento que só ficam olhando isso. Ele vai olhar perfil, vai fazer correlação do tipo, olha, ele veio de tal site e aí a gente consegue até chegar em detalhes de monitorar a máquina dele com outros vetores, do tipo, antes de chegar no site de e-commerce, ele acessou um site de reputação ruim ou a máquina dele teve algum alerta de antivírus anteriormente. Essa navegação também... A navegação está comprometida ou o fator de ameaça da máquina dele é muito alto. E, de repente, eu não quero ele navegando no meu site porque ele pode trazer uma ameaça. Tá. Coriolano, gostaria que você falasse um pouquinho das experiências que você tem encontrado no sentido de quanto, na sua percepção, o varejo, o e-commerce está preocupado com essa questão, comparando com indústria e outros segmentos que você tem atuado. Obrigado, Graça, pelo convite. Meus cumprimentos aos colegas do painel. Quando o emissor de cupom fiscal ele foi criado, se anunciava o fim das fraudes no varejo, né? Aquela propaganda. E se mostrou, na verdade, um instrumento falho para se combater as fraudes no âmbito tributário. Pelo simples fato de que o criminoso que atua no meio eletrônico, ele sempre vai encontrar uma forma ou de vender uma máquina de emissor de cupom fiscal falsa, etc. Eu estava ouvindo a explanação do Bruno e eu me lembro que em 2006 eu escrevi um artigo para a revista da Polícia Federal intitulado As Fraudes em Nota Fiscal Eletrônica. E, recentemente, eu ouvi de alguns pesquisadores que alguns pacotes fraudes estão sendo vendidos na Deep Web, ou seja, pacotes para você criar instrumentos para fraudar a nota fiscal eletrônica, o que representa para o varejo, para a indústria, uma grande ameaça, porque, obviamente, aquela empresa informal que age na informalidade ou se utilizando de equipamento de cupom fiscal adulterado, ou se utilizando de uma nota fiscal ou de um DANF adulterado, obviamente ela vai ter uma vantagem competitiva e lícita face a um supermercado, face a uma empresa que se utiliza dos meios corretos. Sobre o plano cível que foi comentado aqui, de compras pelo Vitor, e o Código de Defesa do Consumidor. Obviamente que o mundo jurídico sempre vai encarar a compra de uma gravata pela internet de uma forma. E a compra por essa mesma gravata junto ao estabelecimento de uma outra forma. Você não está
pegando na gravata, você não tem todas aquelas, aquelas características. Então, é natural que a legislação ela venha cada vez mais proteger esse consumidor. Eu me lembro também que as companhias aéreas, em 2005, migraram o seu sistema de vendas de passagens aéreas para a internet e tiveram que recuar em função de fraudes maciças, em função de ataques de negação de serviço. Toda aquela empresa varejista que trabalha com e-commerce, comércio eletrônico, e que tem uma grande dependência da internet, ela tem que estar ciente que ela, em um determinado momento, ela vai ser atacada, a sua banda vai sofrer um ataque, e muitas, né, como foi dito aqui, estão recuando, estão repensando as suas políticas de segurança. Lembrando que o ministro Gilmar Mendes, em 2005, declarou que existe o crime cibernético organizado atuando no Brasil. É um pronunciamento oficial, não é meu, não é da Polícia Federal, é do Supremo Tribunal Federal. O Supremo Tribunal Federal declara para a sociedade, em 2005, na Operação Pegasus, que existe o crime cibernético organizado atuando no Brasil. Uma rápida pincelada, Graça, eu teria mais a explorar, mas eu acho que o Bruno, eu gostaria de ouvir. O Bruno, eu percebi que ele é um estudioso da Deep Web, né? Ele está estudando. Bruno, vocês já se depararam na navegação na Deep Web com pacotes fraudes para fraudar o emissor de cupom fiscal e para fraudar a nota fiscal eletrônica? Sim, tem muita coisa customizada. Isso começou no Brasil, a criatividade para esse tipo de malware, para esse tipo de ataque, começou no mercado financeiro. Hoje a gente tem exemplos de malwares focados em bancos brasileiros que eles passam de 3 mil variantes. Você pode imaginar que tem um malware nacional, que a gente chama ele de PWS Bunker, que ele tem mais de 3 mil variantes, ou seja, 3 mil vezes alguém foi lá e alterou esse malware para explorar um ataque específico em internet banking. A mesma coisa acontece com a nota fiscal eletrônica. A Deep Web tem sim pacotes, dados são vendidos ali, dados que são filtrados desse tipo de sistema. A Deep Web ela não é tão acessível ainda ao grande público, mas para quem está buscando comprar um kit de ataque, ter acesso à informação confidencial, lá tem bastante coisa sim, Coriolano. Lá na ponta, o Vitor gostaria de falar. Até para adicionar o comentário do Bruno, você não precisa nem ir na Deep Web. Hoje em dia, em fóruns do Facebook, você encontra kits, né, que fazem teste de credencial, né, para testar credencial e senha em sites, e também gerador de número de cartão de crédito. Isso é vastamente divulgado em redes sociais, em grupos fechados de Facebook ou até mesmo no WhatsApp. Então, a monitoração hoje de segurança tem que olhar todos esses segmentos, porque isso vem se tornando uma prática cada vez mais comum. Né? Uma questão aqui, quando se fala em varejo, né, a gente consegue detectar se os ataques estão mais voltados ao consumidor ou existem ataques direcionados ao próprio grupo, à rede, ao sistema, ao ambiente tecnológico do varejo. Vocês conseguem detectar isso? Vitor, olha, qual a experiência que vocês tiveram? Em termos de percentual, mais uma vez, o ataque é mais concentrado a consumidores. Tá? Porque a taxa esse de... Esse é o elo... E não tem mistério para isso. Né? O atacante que a gente está falando hoje é o cara que já era o estelionatário há 10 anos atrás. Ele está migrando de meio. Né? Ele está deixando o meio físico para o meio digital, com muita facilidade. Né? O consumidor é o principal vetor porque é mais fácil ir pelo lado do consumidor. Né? A gente estava falando também um pouco atrás sobre os vetores de ataque, né? Essas novas ameaças. Né? Eu não digo que a gente tem muita novidade nas ameaças, a gente tem uma sofisticação daquilo que já existia. Essa pergunta... Então, por exemplo, hoje o principal vetor que pelo menos eu vivenciei em e-commerce é através de phishing, né? Que aí já o nome vem evoluindo, né? Tem o spear phishing, que é o phishing direcionado com dados do cliente, tem o smishing, né? Que é o phishing por SMS, o spin, que é o phishing para redes sociais, né, para instant message, mas é o mesmo phishing de antigamente. A ideia dele é contar uma historinha, pegar o dado do cliente, do usuário, né, e fazer uma compra lícita com os dados da pessoa. Né. Esse é o principal vetor já há muito tempo e as pessoas continuam caindo nesse golpe. Não muda. Tem até um caso engraçado que eu vi recentemente, né, de uma cliente de um banco grande no Brasil, que ela ligou na central de atendimento do banco,
né, reclamando que ela não aguentava mais digitar os 50 números do cartão de senha dela toda vez que o banco mandava e-mail para ela. Ela já tinha feito mais de 5 vezes, que era um absurdo o banco não ter aquela informação. Ou seja, ela estava passando para várias pessoas lá o código, né, que deveria ser só dela, pessoal, né, para poder efetivar transações financeiras. Então, a falta de cultura, né, que é aquilo que a gente falou no primeiro, na primeira rodada, ainda é um grande desafio, uma coisa a se combater. E como é que eu faço isso? Eu vou educar o usuário? Eu não consigo fazer isso. Eu tenho que conseguir criar soluções ou adquirir estratégias para poder blindar a mim e ao usuário, né, de forma transparente a ele. O cliente, ele tem que ter experiência de compra, que a gente falou também nos painéis na parte da manhã. Tem que ser uma coisa fácil para ele usar, uma coisa intuitiva, porque senão ele vai desistir daquilo e vai para outro meio, ou ele vai desistir da compra, não vai ter aquela compra por impulso. Então, acho que o principal desafio para a gente nesse momento é isso. Você tocou no ponto importante, queria que o Bruno e os outros comentassem. Quer dizer, se por um lado, né, pelo que eu estou percebendo, o consumidor é o fraco, é o ponto fraco, e ao mesmo tempo, como o Vitor falou, é difícil você aculturar, educar. É, como é que hoje, quer dizer, qual é a evolução da segurança nesse sentido, considerando que o consumidor é o ponto fraco e que é impossível, como você falou, garantir que ele esteja acessando o site com um equipamento, enfim, com os cuidados que devem ser tomados, Bruno? Eu concordo com o Vitor, assim, a quantidade de ataques que tem como alvo o consumidor final é imensamente maior do que as que tem como alvo a companhia, até porque é muito mais fácil. Porém, quando ela tem como alvo a companhia, o estrago pode ser imensamente maior. Você ter uma fraude em um dos seus clientes é menos pior do que ter uma fraude interna com evasão de número de cartão e cadastro, etc. Do lado do usuário, é verdade, a gente tem que depender cada vez menos dele. Tá? E a conscientização é uma barreira importante. O Vitor falou de phishing, e phishing existe há 10 anos. Há 10 anos a gente está recebendo e-mail falando que o seu nome está no Serasa, clique nesse link, etc. E aos poucos o usuário vai se acostumando com alguns tipos de phishing. Só que ele não vai imaginar que ele vai receber um phishing por SMS. Ele não vai imaginar que o meio de pagamento móvel que ele está começando a usar agora já pode estar comprometido. Então, assim, a mudança de vetor faz com que a conscientização fique mais difícil. Tá? Do nosso lado, a gente está tentando quebrar uma barreira que sempre existiu entre a segurança pessoal, segurança digital pessoal do consumidor final e a segurança digital corporativa. Cada vez mais está tendo integração para trocar contexto, que é isso que eu comentei. A gente tem números dentro da Intel que mostram que até 2017 a gente vai ter 20 bilhões de coisas conectadas. Coisas. E aí entra o celular, entra a geladeira, entra o smartwatch, entra aquela pulseirinha, etc. Tudo aquilo ali tem dado de usuário. E a ideia é que eu comece a gerar contexto, eu comece a gerar perfil para a minha solução corporativa saber quem é aquele cara. Entendeu? Se eu vejo um usuário que é o primeiro acesso, eu não tenho dado nenhum dele, posso muito bem ter uma decisão de falar, legal, eu quero ter um cadastro desse cara antes, porque eu não confio em quem é. Tem um conceito em segurança, né, que é o blacklist e o whitelist. E tem o graylist, o cara que é cinza. Ninguém falou que é ruim, mas ninguém falou que é bom também. Então, vou tomar algum cuidado. Então. Coriolano. Desculpa, tem tempo. Só para complementar uma coisa que eu deixei de falar, que é importante. O fato do ataque ser em cima do consumidor não exime o varejo ou o empresário de tomar ações, porque, inclusive pela legislação, em muitos casos, o ônus da prova é do varejista. Então, se o cara, o cliente recebe uma fraude, né, e você entrega um produto, você ainda tem, em muitos casos, um prejuízo dobrado, porque você tem que ressarcir o consumidor pelo valor que ele comprou e a mercadoria que ele não recebeu, e você perdeu o produto que você entregou para uma pessoa, para um criminoso, uma pessoa de má fé. Então, você tem que tomar ações do seu lado também para se prevenir, mesmo o ataque sendo em cima do consumidor. E existem tecnologias, ferramentas e processos que ajudam a fazer isso. Desculpa. Imagina, Bruno, eu vou concordar e discordar em parte do que o Bruno falou. O Marco Civil da Internet, ele transfere, de certa forma, para a sociedade a missão da educação digital. E nós não podemos esquecer que o juiz é um consumidor. O ministro, o desembargador, ele é um consumidor. E se em um determinado momento ele está julgando uma questão e ele se depara, poxa, mas essa empresa ela tem uma política clara e transparente, fez uma cartilha
para auxiliar o consumidor em relação às fraudes que ele está sofrendo. Essa empresa, ela tem políticas internas e externas voltadas para a sociedade, voltadas à educação digital, à cibereducação, né, que é o tema do momento nas empresas e nas escolas. A jurisprudência hoje, a inteligência dos tribunais, está migrando. Da mesma forma como foi aplicada nas escolas, eu dou um tablet para a criança, mas eu não ensino a criança a entender as ameaças que estão por trás daquele tablet. A mesma consciência passa para o consumidor. Eu dou um outro canal de compra para o consumidor, eu dou facilidades, canais de compra pelo Facebook, interação pelo Twitter, vendas pelo Twitter, pelo Facebook, pelas redes sociais, mas eu também preciso conscientizar o meu consumidor das ameaças que estão potenciais, que estão por trás daquela ferramenta. Eu estou trabalhando nesse momento num caso que envolve a fraude de 60 mil boletos que são enviados. Esses boletos são trocados via internet, são trocados fisicamente a caminho dos correios, etc., né? E essa empresa, ela está conseguindo se defender, uma vez que ela tem políticas de segurança claras voltadas para o seu público, né? Isso está sendo muito levado em consideração pelos julgadores, né? Todas essas políticas externas de segurança da informação, não só internas. Não adianta a empresa só internalizar, ela tem que mostrar hoje para a sociedade, mostrar para o Poder Judiciário que ela é transparente em relação à sua política de cibereducação digital. William, queria que você... Com relação a... De novo? melhor não usar o azul. Consumidor e a própria empresa. Com relação a consumidores, o ataque ali é no varejo, né? No atacado. O crime cibernético, as quadrilhas vão atuar, por exemplo, lá na conta, na casa do Bruno. Numa transação que ele estiver fazendo na internet, o ganho para quem estiver atacando realmente é pequeno. Quando ele ataca a organização, o ganho é assim, muito rápido e milhares de vezes maior, né? Agora, meses recentes, aqui no Brasil, tem muito elaborado o crime organizado cibernético atuando muito forte. Várias empresas hoje são correspondentes bancários, né? Você tem loterias, supermercados, né, que são correspondentes bancários. Eles atuam, né, nós somos correspondente bancário também, a gente atua como se fosse um banco. Você vai lá pagar. Então, o caso que ele disse dos boletos, o pessoal antigamente ia lá, trocava, né, adulterava a barra e fazia pagar para outro. Hoje, o cara não perde mais tempo de fazer isso. Ainda existe alguns atuando, mas o que estão atacando de qual forma? Tem lá, por exemplo, aquele consultor de preço que fica no mercado. Você pega a mercadoria e vai consultar preço. E aí é uma quadrilha enorme. Um vai lá, ataxa um equipamentozinho pequenininho, aquele equipamento ele vai atuar escutando o que está acontecendo na rede, ou simplesmente ele já vai ficar capturando e transmitindo isso para alguém. Dali ele consegue detectar aonde está indo as transações, ele consegue chegar no servidor de TEF da empresa e ele entra, acha ali o correspondente bancário e começa a transmitir. Ele, em vez de ele começar a falsificar, ele já tem um arquivo com todas as transações dele e começa a transmitir. Isso no fim de uma tarde. Chegou a noite, efetuou a transação, cai aquilo no banco, no dia seguinte de manhã já está sacado. E o cara faz de maneira assim, que pulveriza enormemente. Isso, aqui no Brasil, recentemente, várias redes de supermercados foram atacadas. Várias foram... eu conheço umas três ou quatro que foram atacadas e tiveram sucesso, inclusive, né? Teve algumas que já bloqueou de cara, conseguiram detectar com a ajuda do próprio banco ou da própria área interna, e teve umas que foram, só foram conseguir pegar na hora da conciliação
né, no fim do dia, no dia seguinte, viu que estava uma diferença enorme. Né? Então, quando esse ataque, por exemplo, um ataque de, sei lá, meia hora, uma hora, o cara consegue roubar milhões. Né? E é diferente, de repente, o cara entrar lá na sua casa, que é teoricamente mais fácil, mas ele vai roubar uma ou outra transação. É, o que o William está falando é interessante, né? Minha pergunta, essa discussão foi originada da questão que eu coloquei, até que ponto, né, os ataques estavam mais direcionados aos consumidores ou direto ao varejista. Na verdade, quando você faz um ataque direto ao varejista, é o que você está falando. Na verdade, você está envolvendo aí uma quantia, às vezes, enorme, muito maior. Mas aí, Graça, tem uma pegadinha nisso daí. Porque a gente não pode pensar que o ataque ao consumidor é um para um. É um fraudador para um consumidor. Geralmente, esse fraudador, ele tem uma carteira de vítimas. Né? E isso dá para ele uma rentabilidade muito grande. Dá volume, é muito grande. Né? Você pegar em termos de e-commerce, por exemplo, né? Pegar por uma experiência minha de passado, né? Muitos e-commerce têm uma taxa no total de transação de até 5% são tentativas de fraude. Né? E desses 5%, se o cara tiver 0,5% de fraude efetivada, para ele é aceitável. Até fazendo um contraponto que o Dr. Cloriano colocou sobre o Marco Civil, muitas vezes não vale a pena você levar uma causa judicial à frente por conta de dano de imagem, de desgaste com o seu cliente. É mais fácil você pagar o prejuízo do que você ir em frente com uma causa jurídica. E nesse ponto que eu reforço que a questão do consumidor ser um ponto. É claro que, como o William comentou, o ataque, quando acontece numa corporação, o estrago é muito maior, né? Mas, nessa granularidade do consumidor, os fraudadores têm se embasado e as quadrilhas estão olhando muito de perto isso também. Tem uma pergunta enviada pelo Ubirajara. Ubirajara, está lá. Obrigada. Um dos problemas que temos é a estrutura de segurança nas empresas serem falhas. Né? Então, a pergunta, as administradoras cobram o PCI das empresas, mas elas liberam na NET grandes facilidades para as empresas dispostas a fraudar o consumidor. Até quando as administradoras ou as administradas vão fechar os olhos para esse problema? E também se todos os painelistas passaram pelo PCI? Ah, boa pergunta, hein, André? Todo mundo já pegou o microfone aqui. Eu já passei pelo PCI algumas vezes. Inclusive, quando o PCI veio para o Brasil, eu trabalhava numa empresa que era uma empresa de outsourcing, e que foi das primeiras empresas a certificar, né, no PCI. Essa questão é bem interessante, porque assim, o PCI, como foi falado, exige uma série de controles e normas, né? E às vezes até a operadora tem dificuldade de seguir. Às vezes torna aquele conceito básico de segurança. Às vezes você dificulta tanto que você se expõe a um risco. Né? Eu já tive casos em algumas empresas também que a gente eliminou o armazenamento de cartão de crédito. Né? E um dos problemas que a gente teve depois disso é que a própria empresa, para fazer o chargeback de algumas compras, que no e-commerce, como o doutor também comentou, existem regras diferentes, a pessoa pode ser repreendida da compra até em 30 dias, né? Pelo fato de ela não pegar, ela tem uma série de prerrogativas que favorecem o consumidor, o que é justo. Né? A empresa pedia que a administração pedia que a empresa fornecesse o número do cartão de crédito. A gente fala assim, mas espera aí, eu não posso ter porque é uma regra do PCI que você me impõe para que eu não tenha. E para você concluir uma transação comigo, você me pede que eu faça isso? E os caras não têm a resposta. Né? Então, eu acho que a questão do PCI precisa ser revista. Né? Eu acho que a questão do PCI só por ser compliance não ajuda nada nas empresas. Tá? O que se deveria exigir é que as empresas demonstrassem a preocupação com segurança, demonstrassem controles e formas de mitigar problemas de segurança, ao invés de ter uma cartilha com itens pontuados. Né? O PCI, se não me engano, são 12 controles. Quando você desmembra aquilo lá, vão para 425 ações que você tem que ter no seu ambiente e que geralmente geram um overhead muito maior do que o benefício que traz de volta. William, você gostaria de falar sobre PCI para você? Sim, mas não posso dizer toda a minha opinião, não, porque eu discordo totalmente da... assim, existe uma baita de uma preocupação de evasão de dados. Né? Basta eu não reter os dados. Agora, o PCI não fica só nisso. O pessoal, eu tenho que diminuir enormemente o escopo de onde trafega os dados do cartão, para que as minhas obrigações de PCI diminuam. Aí eu diminuo o escopo. Se eu começo a inferir no negócio, eu tenho que segregar a minha rede de PDV
por causa do PCI, porque aí eu diminuo o escopo. Se eu não faço isso, o PCI, quando virar me auditar, ele vai olhar tudo. E não é questão de poder ou não poder olhar. Ele vai começar a me pontuar coisa que não tem nada a ver com a rede. Então, comece a inferir muito no negócio. Isso é extremamente errado. Ele não pode me multar. Ele pode realmente interferir na hora de uma negociação do chargeback. Mas ele está lá, né, por uma vantagem de negócio para ele e para mim também. Então, as administradoras e operadoras precisam do ponto, precisam do varejo para ter o seu negócio. E a gente também precisa do cartão. Eu tenho um cartão, o Davó tem um cartão próprio. Né? Nós temos um private label lá, dá 30% do faturamento é com o nosso cartão. Agora, a gente depende também das outras bandeiras. E assim, eu discordo 100%, vamos cumprir até onde a gente vê que é viável, mas não 100% à risca, como tiver uma determinação de alguém escrever lá em cima. Graça, queria adicionar algo quanto ao PCI, não só ao PCI, a qualquer norma regulatória. O Vitor citou bem a questão de... a gente vê muita empresa fazendo segurança por checklist em Excel ou em qualquer outro sistema. Tá? Estar compliance com o PCI, estar compliance a SOX, a HIPAA ou qualquer outra norma, não quer dizer que está seguro. Está muito longe disso. E a gente vê isso acontecendo bastante. Né? A gente escuta, às vezes, até de parceiros nossos, de clientes, fulano agora vai ter que estar certificado PCI, né? Isso para vocês é muito bom, entre partes, tá? Até a página 2. Porque ele gera uma falsa sensação de segurança, de olha, legal, eu estou certificado, então eu estou imune à fraude. E aí, voltando um pouquinho, quem acha aqui que a Target não era certificada ao PCI? Quem acha que a Home Depot não tinha PCI? Entendeu? Todos eles tinham e todos eles sofreram perdas de dados de cartões na casa do milhão. Então, a estratégia tem que estar voltada muito àquilo, ao todo como segurança. Segurança não é o meio final da empresa, mas ele é algo que habilita o negócio. Né? Aquela história, não é o negócio principal até sofrer uma fraude. E no momento de uma fraude, vocês sabem o desespero, como ele fica. Né? Então, a segurança, o compliance, ele, apesar de caminhar junto com segurança, ele não é a solução para a segurança. Tá? Tem muita coisa que está fora do scope PCI que tem que ser implementada e tem coisa que está dentro do scope PCI que nada tem a ver com segurança. Então, para a gente... Temos tempo para uma última pergunta? Então, vou privilegiar os nossos internautas que mandaram várias perguntas e trazer uma aqui da Roberta Azevedo, que está com a gente desde o início, mandou mais uma. Como o Coriolano falou, se meu e-commerce é transparente para a sociedade em termos de política de segurança no comércio eletrônico, eu consigo me defender melhor em um futuro processo de fraude, é isso? Existe a possibilidade do consumidor arcar com seu prejuízo em caso de negligência por parte dele? Acessando um link malicioso de phishing, por exemplo, como provar a inocência do portal de e-commerce? Só para deixar clara essa questão, que eu acho que muitos e-commerce têm essa dúvida. Sem dúvida. Voltando só um pouquinho ao PCI, toda a regra que ela seja criada, que ela for criada, e que ela venha atrapalhar o bom andamento do negócio, ela deve ser repensada. O Bruno trouxe no seu slide, eu gostei muito, do Einstein. O Einstein sempre nos trouxe a lição que nós temos que rever sempre, né, da revisão constante. Se não está dando certo, temos que deixar todos aqueles conceitos do lado de fora da sala e sempre revisitar os conceitos. Né? Toda vez que o consumidor ele for negligente, ele não tiver um sistema operacional na sua máquina em dia, ele não estiver utilizando de um antivírus, sim, ele passa a ser responsável pela compra. Já existem vários acordos onde foi solicitada a perícia na máquina, no notebook do consumidor, e se verificou que aquele consumidor navegava por sites maliciosos, ele usava o mesmo computador
para jogos online, sem nenhum tipo de proteção, computador completamente desprotegido, com histórico horrível de navegação, e tudo isso foi levado em conta pelo jogador. Ou seja, ele se colocou, o consumidor se colocou numa posição de alto risco, não podendo responsabilizar 100% o portal do e-commerce, o portal varejista. Então, aí, nesse caso, sim, há responsabilidade, sim, por parte do consumidor, de utilizar um antivírus, de utilizar um computador exclusivamente para suas transações e suas compras online. Se ele quer utilizar jogos online ou navegar por sites maliciosos, ele assume o risco de estar sendo invadido, assume o risco por estar entregando ao cybercriminoso os seus dados bancários, os seus dados de cartão de crédito. Ok. Bem, outras perguntas surgiram aqui também na internet. Acho que a maioria nós conseguimos aqui respondê-las. Muito obrigada pela participação de vocês. Mais uma vez, obrigada por um tema tão interessante aqui no nosso painel. Palmas para os nossos participantes.